5.5 e ponto, bundinha, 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 Tadeu! Oi! Peraí só um minutinho que eu preciso me enxugar. Hoje foi dia de corrida, Tadeu? Hoje foi dia. Ah, legal. Pô. Quantos km? Ah, eu fiz 5,5, né? 5,5, legal, pô, 5,5. 5,5 quase morrendo. Quantos minutos? Eu senti, em 40, né? Lento. Quarentinha. É o ritmo de um idoso, cê, né? Você tá fazendo o quê? 7 km? 7,5? Eu tô, não, 4 mesmo. 4? Tá dando aquela andadinha de leve, nada, né, velho? Você tá falando a velocidade? É, velocidade. Ah, eu tomava um 6,5, 7, é, né? 6,5, 7, é por aí, esse tempo aí. Morrendo, de... né? Sentindo não. Que a qualquer momento... Você vai ter um colapso, infarto, né? Vou ter um infarto, mas... É. Já pensou, você cai duro lá? É na academia do prédio que você faz, não é isso? É, meu. Você vai ter que ficar até as 9. Aí não tem muito o que fazer. É, não. Agora eu comecei a ficar triste. Melhor você parar de correr na esteira, parar de andar. É, e eu faço uma coisa que não deveria fazer. Eu tranco a porta da academia. Mentira. Né? Se eu morrer isso. Ali, até os caras vão ter que arrombar pra pegar meu corpo, né? Meu Deus do céu. Agora você imagina. Porque até conseguir arrombar a porta, já... Você já tá fedendo, né, velho? Você já ficou só a carcaça. Bom, o importante é a saúde. Exatamente. Como é que tá os alimentos Pronto Light? Ah, comendo certinho, direitinho. Comendo direitinho. Tudo certinho. A cada 3 horas fazendo uma alimentação. Exatamente. Você gosta de fruta? Fruta também, fruta tá é importante. Frutinha, né? Tá. Sinto saudade, às vezes, dá aquela vontade de pegar, discar lá o Disque Pizza. Dá! Morrendo! Morrendo de vontade. Ô, Tadeu, você comia uma pizza inteira sozinho, né, velho? Pois é. Hoje em dia você só come 1,5, né? 1,5, hoje é só. Hoje. Não, hoje nem. Faz o quê? Uns 20 dias que eu não como nenhum pedaço. Mentira! 20 dias sem comer um pedacinho de queijo. Pois é. Para de falar aquele queijo derretido. Não, porque eu tô pensando aqui. Aquela massa gostosa. Imagina, aquela borda recheada de mussarela. Aquela 4 queijos, velho. Quentinha. Aquela pepperoni. Aquela que vem queimando os beijos. Aquela de. Não, de alho não pode. Você não come alho. Dá gases, né? Aquela calabresa. Teve um dia, eu juro, cara, eu soltei, sei lá, meu, uns 50. Mentira. Uns 50 torpedinhos aqui dentro do estúdio. Aí, Jesus. Não, porque normalmente, vou te falar uma coisa. Normalmente, quem solta esses torpedinhos é o Homem Vinheta. Não, já quebrei o recorde dele faz muito tempo. Mentira, sério? E aí eu soltei, cara, coisa de louco. Aí chegou a Marcinha, né? 8h30.